estas sete características dos que receberam 100% de Deus, porque se entregaram 100% de Deus, tem ajudado a milhões de pessoas. E espero que você aproveite a sua oportunidade e coloque em prática estes ensinamentos. Hoje, eu quero falar de uma característica que muitos desprezam, que é a perseverança. Amigo ouvinte, a perseverança é tão importante, mas tão importante, que ela é a única coisa capaz de nos fazer amadurecer. Você sabia disso? É a perseverança. E isso é excelente, porque a perseverança nos prepara para coisas maiores e melhores. Quem não persevera, não amadurece. E quem não amadurece, não se prepara para coisas maiores e melhores. Quem não quer coisas maiores e melhores na vida? Todos, não é verdade? Sim, mas não é questão de querer. Você tem que amadurecer e para isso você tem que perseverar. Por isso, somente os que perseveram são os que se preparam para tal, para receberem coisas maiores e melhores. A perseverança é a habilidade de permanecer na prática do que é certo, ainda que todos queiram fazer apenas o que é errado. Mas se você é perseverante, você vai continuar na prática do que é certo. Você não vai se deixar influenciar pelos outros que querem fazer apenas o que é errado. Não, a pessoa perseverante, ela faz o que Deus quer. Foi o caso do Senhor Jesus. O Senhor Jesus, ele chegou ao extremo de prometer que só vai andar com ele, ou ele só vai andar com aqueles que perseverarem até o fim, aqueles que vão vencer. Vencer o quê? Os sentimentos, as emoções, os pensamentos que dizem não, não vá, não continue, não persevere, não insista. Meu amigo ouvinte, não aceite desistir, parar, desanimar devido às decepções, problemas, perseguições, críticas. Vamos, persevere. Persevere na prática do que é certo, verdadeiro, e você desfrutará do melhor desta vida. Deus vai lhe confiar coisas maiores e melhores se você perseverar, porque quem persevera amadurece, e quem amadurece anda com Deus, obedece a Deus. E é por isso que nesses 100 primeiros dias do ano, você tem que decidir, definir os seus projetos, os seus objetivos para a sua saúde, para a sua vida sentimental, para a sua vida profissional, para a sua vida familiar, para a sua vida espiritual. O sobrenatural vai acontecer no seu íntimo. Você vai ter uma experiência com Deus. Haverá o milagre. Deus fará o que ninguém pôde fazer. Mas isso vai requerer de você dedicação. Vai requerer de você força, confiança, fé. E fé, confiança, segurança, todos podemos manifestar em Deus. Basta você assim o desejar. Por isso, persevere. Não abra mão da perseverança. Porque quem persevera, amadurece. E, consequentemente, Deus lhe confia coisas maiores e melhores. Porque Deus passa a andar com você. Para mais informação, ligue para o SOS, repito, que é o 4008-7474.